Com licença, tenho que revestir alguma coisa menos confortável. Ah, tenho que correr. Anda logo, Tony. As luvas devem estar logo adiante. Ah, foi aí que eu deixei as botas. Mas é claro que o Bruce ia tentar me amansar com uma fã. Depois de todos esses anos, ainda não assume as responsabilidades. Ah, filho da... Ah. Bom, parece que o Tiny Dancer estava dizendo a verdade. As luvas estão na mesa. Acho que eles te acharam, Bruce.
Faz essa cara, vovô. Eu tô tentando. A máquina voadora da vida. Oh, coisa linda. Não posso dizer o mesmo sobre ela. Vamos levantar voo. Chegaram mais penetras. Nos velhos tempos, vou precisar de um capacete. Hora do atalho. O capacete deve estar atrás daquela parede. Tenho que terminar de me vestir. Grande T-Rock. Um herói de guerra. Que seja. Esse rostinho bonito precisa daquele capacete. Ok. Deve estar aqui em algum lugar. Cabeça de lata.
Que bom que eu não tenho vizinhos. Eles iam estar bem irritados agora. Você sempre amou uma entrada triunfal, Stark. Que dá uma minha? Te dou um 7, valendo 10. Que bom te ver, Jorginho. Andou malhando? Roubou mais alguma empresa bilionária ultimamente? Só a sua. Aí, você vai ter que me pagar essa janela, Terra. Essa é a casa nova? Achei que teria mais espelhos. Joguei fora tudo que não me deixava feliz. Pena que você acabou ficando. Entrega a garota, Stark. E aí você cai fora da minha propriedade? Senhor Stark. É brincadeira, garoto. Fica perto do cara verde bonzinho. A garota precisa da nossa ajuda. Bem, sabe? Eu acho que ela tá ótima. Inumanos são doentes. Precisam de tratamento. As pessoas acreditam mesmo nessa besteira? Como é que o Terlaton controla essas máquinas? Eu sei lá, ele ganhou poderes depois do acidente. Eu vi ele controlar uma aranha robótica uma vez. Bom, ele já subiu de nível depois da aranha. Andou bem, garota. Kamala. Chiclete? Gostoso de falar. Estamos com problemas no ar. Fica perto do Hulk, ou o mais perto que der. Eu cuido disso. Dá uma olhada. Espera! Você não tá pronta pra... Ou... tá sim. Sinceramente, eu fico surpreso em ver você e o Banner juntos novamente. Bom, o Bruce e eu já estamos fazendo terapia de casal. A conselheira é ótima. Baixinha, elástica, boa pra adivinhar senhas... Não olhem direto nos peixes, crianças! Você ouviu o depoimento do Dr. Banner Stark? Os Avengers eram perigosos. Não fui eu quem ordenou a dissolução. Isso tudo é pra mim? Não precisava. Não se iluda. Eu mal levantei um dedo. A garota falou certo? Você tá unindo sua mente com robôs agora? Você está tomando partido em uma batalha que não consegue entender. Escolhi o meu lado 5 anos atrás. Você apareceu e me obrigou. Me vê, garota. E você e o Banner poderão fazer o que quiserem. Nem pensar. Tirou as palavras da minha... Ah!
Você precisa escutar a lógica e a razão. Por que começar agora? Espera! Não! As coisas estavam ali! Como está? Nunca estive melhor. Seus sintéticos são inúteis. Se eu tivesse cuidado do Hulk da Khan antes, o arquivo ainda estaria de pé. Cuidado com o que fala. Você não manda mais aqui. Ele manda. Quando eu era jovem, encontrei um filhote de lobo órfão na floresta atrás da nossa fazenda. O quê? Meu pai disse que era perigoso e mandou eu dar um jeito nele. Eu alimentei aquele filhote, dei um nome pra ele, vi ele brincar com meu cachorrinho Darwin. Está me fazendo perder tempo. Achei que se eu pudesse ensinar regras para ele, estabelecer limites, poderia controlar o poder selvagem daquela fera. Você não para de tagarelar. Alguns meses depois, enquanto eu caçava, o filhote adolescente se virou contra mim, resmungando, espumando pela boca. Mas Darwin me deu tempo suficiente para pedir ajuda. Pare! O pai atirou um olho, mas já era tarde. Darwin tinha sido rasgado em pedaços. Josh! Precisamos dele. Desculpe, eu não sei o que é. Saio. Por favor. Jarvis, não envelheceu nenhum dia. Bem-vindo de volta, Sr. Stark. Tava com saudade, amigão. Tá pronto? A todo vapor. Primeiro as más notícias. O Quimera está usando energia secundária. Também detectei grandes danos no casco. Motores desativados. O clima... Então tá bem ruim. Essa é uma avaliação precisa. Tá, temos que colocar esse pássaro pra voar. Como é que é? A Amy sabe que ele tá aqui. Então não pode ficar aqui... quando eles chegarem aqui. O quê? Se importa de ver uma coisa pra mim enquanto a gente limpa tudo? Agora mesmo, senhor. Vê o que você consegue fazer para decodificar esse arquivo. Prontamente. Tenho que ver por que as turbinas não ativam. Melhor verificar os núcleos inicializadores no hangar. Ainda não acredito que encontraram essa coisa. Que saudade, amigo. Parece que foi presa com cuspe e arame. Ainda bem que eu tô aqui.
Ah, o Fury gritava com a gente daqui de cima. Dá até saudade daquele cara. Será que eu deveria saber o que tá rolando aqui? Oi, Tony. Eu só tô repassando... meu conhecimento técnico pro Bruce aqui. Pelo visto, eu vou ter muito trabalho pela frente. Não tá ajudando, Tony. Aqui é Phil Sheldon reportando ao vivo de... algum lugar rural em Utah. Onde a gente está, hein? Tá ao vivo? Foi mal. Após o alerta público de emergência da AIM, hoje posso confirmar que o Iron Man e o Hulk foram vistos juntos em uma área remota de Utah, aparentemente resistindo à prisão pelas autoridades locais. Enquanto isso, na costa leste, uma pequena multidão se reunia no Parque dos Heróis de Nova Jersey para comemorar o aparecimento deles depois de mais de 4 anos, mas foram rapidamente dispersados pela polícia. Uma porta-voz da AIM chamou qualquer celebração de, entre aspas, pensamento pré-dia A e alertou que o Iron Man e o Hulk mostraram sinais alarmantes de instabilidade mental nos últimos anos. Abre aspas. Todos nós vimos o que pode acontecer quando seres com esse tipo de poder operam fora da lei. E é isso que eles estão fazendo agora. E ela ainda alertou. Não corremos o risco de perder mais nenhuma cidade americana. Fecha aspas. Se alguém tiver informações sobre o paradeiro de qualquer ex-Avenger, entre em contato com uma central da AIM imediatamente. Ah, a velha cantina. Peraí, isso não estava funcionando antes?
Senhor, caso esteja se perguntando, seu antigo quarto continua intacto. Esse lugar tá uma bagunça. Exatamente como o deixou. Sabe, enquanto eu morava no rancho, levou anos até eu parar de pedir as coisas em voz alta pra você. Jarvis, liga a cafeteira. Jarvis, esvazia o tanque de esgoto. Jarvis, cadê minhas meias? Fico feliz de saber que conseguiu sobreviver sem mim, senhor. Ah, é bom estar de volta. Jarvis, alguma chance de você ler esses relatórios pra mim? Ah, e nem vem com essa de manutenção programada pra cima de mim. Sei que tá me ouvindo. Ainda bem que deixei isso aqui. Ok, já. Pode cronometrar. 1,04 segundos, senhor. É, acho que eu tô meio enferrujado. Jarvis, me conta, onde a gente guarda as velas de ignição? Os núcleos inicializadores estão no canto mais distante do convés inferior, senhor. Resposta correta! Ganharei um prêmio agora, senhor? Você ganha o maior prêmio de todos. Meu carinho. Que empolgante.
Ah, sim. Parece seguir direitinho os padrões de segurança. Acho que eu descobri o problema. Se eu... Ah. Só pode ser os núcleos inicializadores. Espera, os robôs grandes da IEM não usam núcleos parecidos? Se a gente pegar um, eu coloco esse pássaro no ar rapidinho. De fato, senhor. Mas alguém precisaria obter tais núcleos inicializadores. É, eu mal tenho uma armadura. Será que consigo improvisar alguma coisa? Vou procurar sobras de armadura no inventário. Valeu, amigão. Aí, Tony, eu ainda tô arrumando a porta, mas pode dar uma olhada na Kamala? Acho que ela desligou o comunicador. Ah, tudo bem. Certeza? É, essa situação toda... Não deve ser fácil se ajustar a isso. Pode deixar. Segundo andar do antigo alojamento, né? Jarvis, você consegue ver se ela está lá mesmo? Senhor, não há sistemas de vigilância nos alojamentos privados. De quem foi essa ideia, paz e amor terrível? Sua, senhor. Certo. Bom, acho que eu vou ter que entrar no quarto de uma adolescente. Eca. Opa! Ei! Desculpe. Devia ter batido. Eu tentei, tava batendo. Jarvis, me ajuda aqui. Aparentemente, as trancas de alguns alojamentos do Quimera ainda não foram habilitadas. Tá explicado. Vou dar um jeito nisso. Por favor. Vai ter uma reunião na cabine de comando daqui a uns 10 minutos. Você devia aparecer. Eu sei, eu tô ridícula. É? Tá mesmo. Cara... Não. A gente é assim. Faz parte da coisa. Já viu a roupa do Thor? Capa esvoaçante? Ombreiras cafonas? É bem ridículo. Esse eu curti. É... Ah, é um burkini. A minha mãe comprou pra mim. As mulheres muçulmanas usam pra praticar esportes. Ficou ótimo. Eu vou lá me trocar, então. Espera aí. O traje tem tudo a ver com atitude. Tem que usar com estilo. Mostrar quem é. Qual é? Sabe fazer melhor que isso. Isso, agora sim. É, sabe o que mais? Talvez eu possa te ajudar a melhorar isso daí. Já tenho ideias. Jura? Ah, e se o Bruce quiser se meter? Fala que ele só usa um shortinho super apertado. Bruce, a garota tá bem. Ela é forte. Até gosto dela. E ela acha graça das minhas piadas. É, você se acostuma com ela. Aí, pode me encontrar no LabTech? A porta tá quase pronta. Já vou, calça elástica. Desculpa, o que disse? Nada. Tô indo. Ainda tá trabalhando nessa porta, é? Não, eu só preciso tirar a caixa de energia inteira e reconectar... Ah, boa, amiga. Viu? Não foi tão difícil.
Esse lugar tá ganhando vida mesmo, hein? Tava esperando um elogio? Não, não. Foi só um comentário. Tá bom. Obrigado por ajudar a consertar as coisas, Tony. Viu? Não foi tão difícil, né? Lar do Oscilar. Não. Não tô pronto para recomeçar esse projeto ainda. Se queremos voar para algum lugar, temos que instalar uma fonte de energia alternativa. O Quimera foi construído para usar o Terrigen, mas posso fazer uma conversão para algo menos explosivo. Estou buscando fontes, mas levarei algum tempo para identificar potenciais assinaturas de calor de núcleos inicializadores. Bom, enquanto isso, vou precisar de uma armadura nova. Onde posso achar peças para reparar a unidade de fabricação? Localizei um bom ponto de salvatagem e enviei as coordenadas para a mesa de estratégia, quando estiver pronto. Mesa de estratégia. Ok. Reparar a unidade de fabricação. Arrumar um traje novo. E aí tirar esse pássaro do chão.
Ok, primeira parada. Me recuso a ajudar a arrumar a Quimera sem minha própria melhoria. Jarvis, o que você tem pra mim? A AIM está transferindo uma aeronave experimental que pode ter peças adequadas para reparar a máquina de fabricação. Infelizmente, está fortemente protegida. Eu li o relatório. Mas as defesas locais da AIM foram projetadas para um ataque aéreo em larga escala. Se eu voar sozinho usando o canyon como cobertura, devo conseguir atravessar as defesas e invadir a aeronave. É arriscado, mas não vejo outra alternativa nessa altura. Vou enviar a última localização conhecida da aeronave para o monitor. As paredes do canyon me impedem de confirmar totalmente as informações. Sugiro que ajam rápido. Não estou usando exatamente uma armadura de ponta, mas eu acho que eu chego lá inteiro. Ou quase. Estou atualizando o seu monitor. A aeronave deve estar na pista de pouso a seguir. Precisamos nos apressar. A AIM já sabe que estamos aqui. A AIM parece estar ciente da nossa invasão. Por que a gente não chama de visita surpresa? Invasão faz a gente parecer os vilões. Entendido, senhor. Viagem de aquisição, então. É interessante como os sistemas da AIM são parecidos com os seus projetos. O George nunca foi criativo, mas isso faz com que eles sejam compatíveis, o que é bem útil.